Kavra, senin anneni siktim, bekle seni, bekle bekle, orospu çocuğu senin. Viru adiraita. Escort à arkadaşlar. Esquerda e depois vira à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Encontrar uma nova rota. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda.
Prepare-se para virar à direita. Thank you.
Muy bien. ¿Qué? ¿Va con mucho peso tú o qué? No, llevo poco a cosa.
direita. Saia na saída à direita. Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Reencaminhamento. Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Continua à direita. E depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Acabou-se.
Estúpido.